Oi pessoal, então hoje eu vou fazer o tratamento deste bambu aqui. Eu vou tratar ele na fogueira. Então, funciona assim. Aqui é a base do bambu, né? Ele tava assim, cortei ele aqui. Então, eu tenho que vir daqui pra cá. Eu vou tirar a umidade dele, a água dele e o açúcar dele. Isso que seria o tratamento do bambu. Com isso, ele vai durar muito mais do que se eu deixar ele assim e secar naturalmente. Ó, não sei se dá pra ver, mas ele já tá brilhoso, ele já tá saindo todo o líquido dele. É um trabalho lento, assim, não é rápido não. Você vai ver que vai começar a dar resultado quando ele ficar amarelado. Então, é que comigo aqui eu não tenho um pano, mas o ideal é antes você limpar ele com um pano úmido para tirar essas fuligens, essa poeira, né? Que gruda nele conforme ele vai crescendo, vai grudando uma poeira.
Mas aqui eu só quero demonstrar pra vocês como é que vai curando ele. Ó, ele já tá começando a ficar amarelado. Aqui eu já tô curtindo ele. Aí, ó, já tá começando a ficar amarelo, ó. Tirando a folhinha. É isso que a gente quer que fique bem amarelinho. Quando ele ficar amarelinho, significa que já saiu toda a água dele e todo o açúcar. Porque tanto a umidade quanto o açúcar ajudam o bambu a desintegrar, né? O açúcar atrai animais que vão comer ele, que vão furar, tipo broca, né? E a água ajuda a apodrecer também. Ó, eu peguei umas folhas aqui, vou dar uma limpada com as folhas. Ai, como já tá bem diferente. Bem amarelinho. E aqui ainda tá verde. Borbulhando aí, ó. Isso é a água e o açúcar saindo. E assim, e para ajudar no processo, é interessante colher
na lua nova, porque a lua ela influencia na disposição da água nos elementos, né, na natureza. Então, quando a lua está nova, a seiva das plantas elas ficam mais brandas, mais embaixo da planta, né? E daí vai facilitar no trabalho, vai ter menos seiva para a gente ter que tirar na hora do processo da cura, né? O tratamento vai ficar muito mais rápido se o bambu tiver menos água, né? Menos seiva. Água e açúcar, porque na seiva também tem açúcar. Então agora começou a borbulhar aqui, ó, já tá pegando fogo na minha mão. Então eu vou virar, peguei umas folhas aqui pra segurar. É um processo bastante lento, mas é interessante se você for querer fazer alguma estrutura, usar o bambu para alguma coisa que precisa durar bastante. E é necessário, porque se você usar o bambu verde, sem tratar, ele vai apodrecer muito mais rápido. Assim ele vai durar muito mais.
Então era isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Tratar o bambu de uma maneira simples, não tão rápida, mas simples, né, na fogueira. E aí, se você quiser usar o bambu para fazer alguma estrutura que precise durar bastante tempo, é só tratar ele no fogo. Tem outras formas também de tratamento, né, como cozinhar ele, mas aí você precisa de uma calha bem grande, né, de um recipiente muito grande, fazer uma fogueira enorme para poder tratar. Daí você deixa cozinhando o bambu por um tempo, que também ele vai ficar tratadinho, vai ficar amarelinho. Outra maneira também é deixar de molho na água durante também um determinado tempo, não sei quanto, mas dias, né? É um processo lento também. Mas acho que esse aqui, dentre todos, é o mais simples e mais rápido também. Bom, acho que aqui já deu. Tá vendo como ela tá bem mais amarelinha? Acho que aqui já deu mesmo. Bom, eu acho que já terminamos aqui, né? Tá vendo? Tá bem amarelinho. E é isso que eu queria mostrar para vocês, pessoal. Fiquem atentos para os próximos vídeos e até mais. E obrigado por assistir.